Houve tempo em que a velha catedral conimbricense, hoje abandonada de seus bispos, era formosa. Houve tempo em que essas pedras, ora tisnadas pelos anos, eram ainda pálidas como as margens arientas do Mondego. Assim evocava Alexandre Herculano, no Bispo Negro, um dos mais antigos e insignes monumentos, que é guardado por um velho país chamado Portugal, aninhado no extremo ocidental da Península Ibérica. Mas a Catedral Coimbrã fez-se com pedras ainda mais velhas do que ela, provenientes de templos e construções que antecederam, erguidas num tempo em que ninguém pensava ainda em Portugal, um tempo em que a Península Ibérica se dividia entre dois mundos opostos, numa geografia movediça, o cristão e o islâmico. Desse tempo resta hoje, devotamente cravado nessas paredes tisnadas pelos anos, um bloco de pedra que encerra uma enigmática inscrição e oculta nela a história de uma das mais extraordinárias personagens que aqui viveram 1000 anos antes, Cisnando Davides. Esse túmulo foi colocado 500 anos após a sua morte. E ainda então, quando já nascera Portugal e Portugal já era uma antiga nação, sobre a memória de Cisnando pousava ainda o respeito da comunidade que meio milénio antes tinha governado. Pouco antes de morrer, Cisnando desvendava algo da sua história de vida e das suas preocupações no testamento que lavrou e que constitui o fio que nos permite reconstruir a sua história. Tudo o que sabemos está no livro preto da Sé de Coimbra, em escritos feitos após a sua morte. Tentúgal, como toda a região de Coimbra, voltara a cair sob o domínio muçulmano. Almansor, o grande e terrível general muçulmano, responsável também pela conquista de outras terras, arrasou Coimbra e fez com que os cristãos perdessem os territórios entre o Mondego e o Douro. Almansor semeou o terror entre os cristãos, deixando em cinzas castelos e povoados, chegando mesmo à sagrada cidade de Santiago de Compostela. E foi de Tentúgal, terra agora ocupada pelos sarracenos, que alguns anos mais tarde, uma criança ainda de tenra idade, Cisnando, foi raptada. O filho de Davides, um rico terratenente, foi arrancado pelos mouros de Abad Motadid e levado para Sevilha. É interessante se nós pensarmos que o Dom Cisnando é praticamente da mesma idade, ou seria praticamente da mesma idade, do próprio Al-Mutamid, do filho do Al-Mutadid. E aí terá ficado, portanto, e aí terá sido educado. Não sabemos, ou eu, portanto, não sei se de facto os pais não conseguiram angariar fundos para pagar o resgate, ou se, e não nos podemos esquecer, que Coimbra não estava nas mãos dos cristãos na altura, estava nas mãos também dos muçulmanos, que os pais considerassem que o filho, até porque as madrasas, digamos, portanto, as escolas corânicas de Sevilha tinham fama,
que os pais até preferissem que o filho aí tivesse ficado, não se percebe, portanto, que a criança, portanto, segundo a tradição e algumas fontes, terá sido levada numa das algaras dos sedilhanos contra os de Badajoz e que atacaram a cidade de Coimbra. A verdade é que ele foi educado, portanto, na corte de Sevilha. Embora tendo sido capturado, Cisnando não se tornou escravo, bem pelo contrário. Na taifa de Sevilha, as suas origens serviram como um mecanismo para ascender na hierarquia da corte, alcançando a dignidade de alvazir, título que nunca viria a abandonar. O uso de moçárabes na governação, como forma de garantir o apoio de populações de maioria cristã, era estratégia corrente. O facto de se ter começado ou de ser filho de um escravo na corte islâmica não quer dizer que, portanto, não seja depois liberto. E até pelo trabalho que desenvolveu, não seja recompensado com alforrias. E, por outro lado, se nós nos lembrarmos que estamos no século XI, onde o território de Al-Andalus está pulverizado em muitos reinos independentes, e se pensarmos que alguns desses reinos, inclusivamente, são governados por antigos escravos eslavos, que, portanto, se autonomizaram como reinos islâmicos, portanto, podemos, de facto, perceber melhor o facto de o Dom Cisnando, embora tenha chegado ainda em criança, ou mesmo que tenha chegado nos inícios da adolescência a Sevilha, se tenha notabilizado pela sua inteligência, pelos seus estudos, etc. E até tenha acabado, como eu dizia há pouco, ele quase de certeza que conheceu o futuro rei Al-Mu'tamid e que se tenha notabilizado, tornando-se efetivamente, digamos que, um homem da cultura desse período. Cisnando, o moçárabe de Tentúgal, foi educado numa das civilizações mais avançadas da altura, que se proclamava herdeira do Império Romano e onde eram lidos os textos de autores gregos, como Aristóteles, Platão, Pitágoras, entre outros. Foi no seio desta cultura iluminada, numa chamada Idade Média Obscura, que se veio a tornar um verdadeiro diplomata do seu tempo. Perspicaz e inteligente, conhecedor de caminhos e fronteiras, Cisnando tornou-se temido e respeitado, dominando os segredos da política e do governo. Esta era também uma época de intrigas e de enredos, uma época em que a política se fazia preferencialmente nos bastidores. E, sem que os seus motivos fossem conhecidos, Cisnando regressou ao lado cristão. Talvez quisesse voltar às suas raízes, ou simplesmente talvez tenha sentido que a balança do poder caíra para o lado cristão e seguiu a sua ambição política. Cisnando passa-se de novo para o lado cristão, mais precisamente para o lado de Fernando Magno. Porquê? Podemos presumir que houve um qualquer desaguisado com o vizir, por isso uma qualquer ofensa por parte do vizir que tenha levado Cisnando a ir para o lado cristão, mas também estou convicta disso, com certeza que lhe chegavam já notícias acerca do percurso que estava a fazer o então rei de Leão e Castela, Fernando Magno. Tal como acontecera no lado islâmico, Dom Cisnando destacou-se na corte de Fernando Magno, não só pela sua inteligência estratégica, mas também pela experiência acumulada enquanto alvazir, chegando a conselheiro e a braço direito do rei de Leão e Castela. O lado cristão poderia avançar sem grandes problemas. E ele, conhecedor desta zona de Coimbra, talvez, como algumas fontes, mesmo muçulmanas, propõem, Dom Cisnando terá proposto a Dom Fernando a conquista de Coimbra. Fernando Magno começou por repovoar as terras entre Douro e Minho
e deixou a ordem de Cluny fixar-se em território hispânico, o que facilitou a defesa das regiões conquistadas. Os territórios entre o Douro e o Mondego, conhecidos como Marca Superior, são espaços de fronteira com grande instabilidade militar. Eram ocupados maioritariamente por uma população moçárabe, que, embora sob o jugo muçulmano, mantinha vivo o culto cristão. E Cisnando juntou-se a Fernando Magno na nobre e santa reconquista cristã destas terras. E é Fernando Magno, justamente, numa política de centralização do poder régio, que vai acabar com esta autonomia do condado portugalense, afastando, digamos, do poder os condes portugalenses, na altura Nuno Mendes, vai substituí-lo por um conjunto de oficiais dele diretamente dependentes, que ele poderia mover do reino do condado quando quisesse, estes oficiais são de uma outra nobreza, que vulgarmente chamam nobreza infancional, e já não aquela nobreza condal anterior. Ciente do poder que atingiu, cobra um imposto em dinheiro aos vários reinos taifas, as párias, em troca de proteção. Dom Cisnando tornou-se mediador e elo de ligação entre o mundo cristão e o mundo muçulmano, embaixador e cobrador de párias. Servindo-se da sua influência sobre o rei, convence-o da importância estratégica da conquista de Coimbra, avançando para além da linha do Douro. Tendo esse objetivo em mente, realizaram-se uma série de conquistas, entre elas Ceia, Viseu e Lamego. A nova era está prestes a começar. Há anos que se preparam para este momento. Será este alvazir suficientemente forte para concretizar o plano? Fernando Magno tem todos os motivos para confiar no seu conselheiro. E Cisnando tinha ainda uma outra razão. A de reaver as terras de seus pais, que tinha perdido por ocasião do rapto. Na Catedral de Santiago de Compostela foram proferidas as últimas palavras no pedido de auxílio divino ao apóstolo guerreiro.